Oi, pessoal. Hoje eu vou dividir com vocês uma história pessoal, mas que tem muito a ver com o tema atual, que é a vacinação. No meio dessa pandemia, muitos de nós, eu quero crer que até a maioria, está morrendo de ansiedade para tomar logo a vacina contra o coronavírus. Mas ainda tem muita gente que resiste, que tem um monte de argumentos para não ser imunizado. Pois é, eu sou totalmente a favor da vacina e eu espero que ela seja oferecida mais ligeiro do que rapidamente. O Brasil conseguiu avanços muito importantes na saúde por causa do desenvolvimento de vacinas e também porque a população quase que totalmente se engajava nas campanhas de vacinação. É, eu sou de um tempo em que vacina não era polêmica, era uma obrigação para preservar a saúde. E a minha carteira de vacinação, ela foi toda preenchida. Mas isso só aconteceu porque antes de mim, uma tragédia aconteceu na minha casa que mudou a visão do meu pai e também. Na verdade, a da minha mãe, não, mas a do meu pai principalmente mudou bastante. Os meus pais moravam num distrito de uma cidade pequena no interior da Paraíba, que é Jacaraú, quando a minha irmã nasceu. Minha mãe queria levá-la para vacinar, mas enfrentou a resistência do meu pai, que, enfim, ele não sabia, mas ele era negacionista. Ele dizia que vacina não servia para nada. E para tornar essa situação ainda mais crítica, no local onde eles moravam, nesse distrito, não passava ônibus, não tinha táxi, claro que o Uber também não existia nessa época. Os pequenos deslocamentos eram feitos a pé, e se você tivesse condições, contratava alguém que tivesse um carro para lhe levar e trazer de uma cidade próxima. Pois é, minha irmã não foi vacinada. Ela tinha 1 ano e 8 meses quando começou a apresentar sintomas do que acharam que fosse uma gripe ou uma crise de garganta. E foram tratando em casa, ela não melhorou. Quando levaram ao hospital, não tinha mais o que fazer, não tinha mais jeito. Ela teve difteria. Se tivesse sido imunizada, provavelmente não teria desenvolvido essa doença. A difteria também é conhecida como Krupp e foi erradicada do Brasil em 1994, 20 anos depois da morte de Verônica. Depois disso, meu pai mudou de ideia em relação à vacina e várias vezes ele mesmo me levou ao posto de saúde para que eu fosse imunizado. E é triste saber que hoje, ao invés de melhorar, nós estamos regredindo. Mesmo vivendo uma pandemia que já causou mais de 260 mil mortes, ainda tem resistência à vacina. Meu pai era um homem nascido em 1906, que não teve a oportunidade de estudar e aprendeu da pior forma que a ciência pode nos poupar de muita dor. Nós não precisamos, em pleno 2021, passar por isso. E é por isso que eu digo: vacina sim e vacina já.